pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que todos estejam bem e sejam todos bem-vindos. Eu sou a Leila, responsável aqui pelo canal Ateliê Leila Garcia Crochês. Hoje eu começo meu vídeo com essa visão maravilhosa. Olha, pessoal, cada cor linda que eu comprei, tá? Essa é a minha primeira compra do ano, no qual eu tive um patrocinador muito especial para mim, que é o meu esposo. Ele que pagou para mim essa comprinha, tá? Ele me deu de presente. Essa comprinha que eu fiz ficou no valor de R$ 501,30. Mas daí a moça arredondou para mim para R$ 500, tá? Então eu gastei R$ 500 essa comprinha aqui. Aqui eu tenho cones de 700 metros. E 610 metros também, tá? Esses de baixo aqui, ó, são 610 metros. Eu paguei nos cones menores R$ 18,90, tá bom? Tanto faz o de 700 como o de 610, tá? Paguei R$ 18,90. E nos big cones, eu paguei R$ 54,90, tá bom? Eu comprei 5. É um, dois, três, quatro, cinco big cones, né? E deixa eu ver: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12 cones menores, olha, cones normais, né? Então, pessoal, vou estar mostrando as cores para vocês, que tá maravilhosa essas cores. É assim, pessoal, eu gosto muito dessa marca. Pela textura dos fios, né? Que eles são assim, tem uma textura boa, não é fino. Eu acho ele assim, uma textura ótima. Fica lindo o ponto, sabe? Não é aquele fio fininho, que não tem vida. É um fio assim, olha aqui pra vocês verem, ó. É um fio grosso, sabe? Eu acho grosso, assim, em visão, assim, dos outros que eu compro. Esse foi o que eu me identifiquei mais. Eu gostei mais da textura, foi essa marca aqui. Tá bom? E também as cores, que são umas cores muito lindas, né? Então, vou estar mostrando pra vocês aqui o que eu comprei, tá? Eu comprei o verde água. Ah, eu uso numeração 6, tá bom? Comprei dois verde água. Olha. Comprei esse amarelo ouro. Tá bem bonito. Comprei amarelo claro. Comprei dois salmão, tá bem bonito esse salmão aqui. Deixa eu ver aqui, comprei um preto. Olha, pessoal, esse daqui já é de 700 metros e ela fez o mesmo valor pra mim. O preto, tava sem preto aqui. Comprei o preto. Comprei esse azul claro, maravilhoso. O que não tinha que tá em falta aqui pra nós é o azul royal. Faz tempo que eu não compro, faz tempo que não vem dessa marca aqui no azul royal. Ó, esse daqui é o violeta. Comprei um marrom. E dois telha. Olha como tá lindo esse telha. Tá bem... Não sei se foca direito a cor pra vocês. Mas tá bem lindo esse telha aqui. E... Agora eu vou mostrar os big cones. Os big cones, eles têm 1,8 kg. Pessoal, esse daqui é o cru premium. Olha. Pensa num barbante maravilhoso de trabalhar com ele. Sabe assim, que é nenhuma sujeirinha? Esse aqui é assim. Esse cru premium é muito maravilhoso. Ele fica bem clarinho, sabe? Fica muito lindo. Eu amo esse aqui. É o cru, ó. Muito lindo. O cru. E esse rosa. Gente, tá lindo esse rosa aqui, ó. É o rosa bebê. Maravilhoso esse rosa aqui. Perfeito. Pessoal, olha esse verde. Verde esmeralda. Que coisa mais linda que tá esse verde aqui. Tá muito lindo. Maravilhoso esse verde. E comprei o rosa chá.
que também tá muito lindo. Vamos ver, ó, a diferença do rosa chá pro rosa. Olha aqui a diferença, ó. O rosa chá, né? Pra o rosa bebê. Tá bem lindo. Aí, rosa chá. Eu tenho uma encomenda, pessoal, com esse rosa chá aqui. E esse daqui, que é o caramelo claro. Tá lindo também, olha. Que perfeito. Tá bem limpinho esse caramelo. Olhando aqui, tá bem limpinho, né? Então, eu tenho uma encomenda pra fazer nesse caramelo claro. Com esse rosa chá aqui. Vai ficar perfeito, né? Olha que combinação linda. Então, pessoal, é isso aí, ó. Essa foi minha comprinha, né? Presente do meu esposo, porque eu pelo menos amo ganhar barbante. Eu nem tava esperando que ele ia me dar esse presente, mas daí ele pegou e fez essa graça pra mim, né? Que eu fiquei muito feliz. Olha que coisa mais linda essas cores. Esse amarelo claro é a primeira vez que eu compro. Achei muito lindo. Esse verde aqui tá um tom lindo também. Eu já comprei dele, mas dessa vez foi a que veio mais bonito. Foi esse verde água, maravilhoso. Esse amarelo aqui, ele também tá bem bonito. Mas eu comprei só um cone dele, porque eu ainda tenho da Fial. Então, eu comprei só um. Mas tá bem lindo. Tá bem assim, olha pra vocês verem. Perto do claro, olha. Tá bem bonito, né? Marrom também eu tinha um, daí eu comprei só um marrom. Deixa eu por aqui que não tá cabendo não. E os telha, dois telha, que tá perfeito esse telha aqui também, olha. Que lindo. Olha, pessoal, já colocando perto do cru, que maravilhoso. Olha aqui, tá muito lindo. Então, essa foi o meu vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom, pessoal? De ver aí, ó, as cores, né? Tá muito lindo. Eu estou muito feliz de ter comprado, né? A minha primeira comprinha do ano. E bora trabalhar agora, né? Porque eu já tenho um pouco no meu estoque. Agora eu vou colocar esses daqui, vai ficar bem. Vou ter bastante coisa aí pra trabalhar esse ano aí. Vamos ver até onde vai durar esse estoque aí. Né, pessoal? Então, meu vídeo de hoje foi esse. Eu agradeço a todos vocês que chegaram até aqui. E se você chegou até aqui e ainda não é inscrito, se inscreve no canal, ative o sininho em modo todas para estar recebendo todas as notificações. E não esqueça de deixar um like para mim, tá bom, pessoal? Que é muito importante o seu like no meu vídeo, tá? Eu agradeço a todos, que vocês que sintam-se abraçados por mim, tá bom? Um grande beijo, fiquem todos com Deus e até mais. Tchau, pessoal!